Olá alunos, sejam todos bem-vindos à nossa aula de matemática. Aqui quem vos fala é o professor Gianobre? e vamos descobrir então qual é o conteúdo da nossa aula de hoje. Aí está. Aula de número 1, um. estamos começando a nossa jornada, né? E vamos começar falando sobre os múltiplos e divisores de um número natural. Tá? O detalhamento serão os múltiplos e divisores de um número natural. Falaremos sobre o máximo divisor comum e o mínimo múltiplo comum. Ok? Então, esse aí é o conteúdo que a gente vai abordar nessa nossa aula. Então, vamos a ele. Muito bem, pessoal. Então, para introduzir esse conceito né, de mínimo múltiplo comum. E máximo divisor comum, que nada mais é do que o MMC e o MDC, tá? Para fazer essa introdução, eu vou chamar um breve vídeo e em seguida a gente comenta. Vamos lá! Oi, Pedro, tudo bem? Tudo bem, Ana. O que você está fazendo com esses pirulitos? Vou fazer pacotes. Assim posso vender por um preço melhor. Mas não sei como fazer para que não sobre nenhum e para que o valor seja atrativo. Quantos pirulitos você tem? Eu tenho 36 pirulitos. Não é difícil resolver esse problema, Ana. Você tem que pensar nos divisores de 36. Pense que você tem 36 pirulitos e deve fazer pacotes com a mesma quantidade de pirulitos em cada pacotinho. Então, tenho que procurar os divisores de 36. Os divisores de 36 são 1, 2, 3, 4, 6, 9, doze, dezoito e 36. seis. Então, os divisores indicam quantos pirulitos posso pôr em cada sacola. E também quantos pacotes você pode fazer. Qual é o mais conveniente para você? Acho que posso empacotar de três em três e vender mais barato. E quantos pacotes você terá no final? No fim, terei doze pacotes com três pirulitos em cada um dos pacotinhos. Muito bem, estudantes. Agora Fiquem com o desafio do dia. Muito bem, vocês viram aí o probleminha? Ela tinha um total de 36 pirulitos. Só que ela precisava vender esse total. Mas ela precisava embalar esses pirulitos né, nos pacotinhos ali. Só que ela não sabia é, quantos pirulitos ela poderia colocar em cada, cada pacote. né? Então vocês viram que para gente resolver. Essa situação que é uma situação do nosso cotidiano, do dia a dia, a gente precisa encontrar os divisores do 36. Porque veja, o 2, ele é divisor do 36. Isso porque quando você divide 36 por 12, por 2, perdão, você obtém 18, né? Então, se por exemplo, ela quisesse formar dois pacotes apenas, quantos pirulitos ela colocaria em cada pacote? 18, né? Então Ela pegaria esses 36, dividiria em dois, então ficaria 18 pirulitos em cada pacote. Só que aí, qual foi a ideia dela? Ao invés de dividir somente por dois e colocar 18 em cada pacote, ela fez melhor. Ela dividiu ali o 36, né? E conseguiu formar pacotes com três pirulitos. Ou seja, é, dividindo. 36 por 3 eu obtenho 12, então com esse total de 36, eu consigo formar 12 pacotes e aí ela consegue vender mais barato, né? Porque é mais fácil para ela vender um pacotinho com três do que vender um pacotinho com 18, né? Então ela conseguiu resolver ali o problema do empreendimento dela, conseguiu fazer a venda, né? Utilizando os conceitos de divisores de um número, tá bom? Então é para isso que serve. Os divisores de um número, e é isso que a gente vai trabalhar ao longo das nossas aulas, beleza? E aí, lá no final, eles colocaram um desafio, né? 5 vezes 6 igual a 43, tá meio estranho aquilo ali. Será que 5 vezes 6 resulta em 43? Dá uma olhadinha na cartela, olha aí, ó. Será que isso é verdade, pessoal? O que é que vocês acham? Bom, então 5 vezes 6, você já viu que não é 43, coisa nenhuma, né? 5 vezes 6, na verdade, são 30. E aí, pessoal, é importante vocês terem a tabuada na ponta da língua, tá? Estudem a tabuada, não é. É pecado estudar tabuada, não, não há problema nenhum em você memorizar a tabuada. Memoriza a tabuada, aprenda a tabuada, tá? Da maneira como você achar melhor. Porque na hora de nós fazermos os cálculos, a gente vai precisar é, usar essas multiplicações e quanto mais rápido a gente resolver essas multiplicações, né? Mais rápido a gente finaliza a atividade, tá? Bom, então, 5 vezes 6 é igual a 30, mas na verdade... 5 vezes 6, o que, que quer dizer 5 vezes 6, né? Antes de nós é, aprendermos a, as operações de multiplicação, nós aprendemos a, a somar e a subtrair, né? Então, 5 vezes 6, na verdade, é 5 vezes o número 6. Ou ainda, 6 vezes o número 5. A gente pode entender dessa forma. Então, eu posso escrever... Esse número 5 aqui, 6 vezes. Olha como é como fica: 5 mais 5 mais 5 mais 5 mais 5 e mais 5. Olha só: 2, 4, 6. Eu tenho 6 vezes o número 5, tá? Quando eu somo todos esses 5 aqui, eu tenho como resultado. 30 então é para isso que serve o produto é para isso que serve a multiplicação para evitar que a gente faça essa adição aqui desnecessária porque levaria muito tempo e ocuparia muito espaço né então ao invés de nós somarmos 6 vezes o número 5 a gente apenas multiplica 5 vezes 6 é igual a 30 tá então essa é a lógica da multiplicação é para isso que a gente utiliza a multiplicação Tá bom? É só para a gente abrir aqui um parêntese né, para vocês observarem como que funciona, na verdade, a multiplicação. Tá bom? Então vamos lá para a nossa próxima cartela. Os múltiplos de um número são obtidos multiplicando o número por um fator. Esse fator, por sua vez, é também divisor. Do múltiplo encontrado. Então, olha esse exemplo. Eu tenho 6 e esse 6 é o um múltiplo do 2. Tá? O 6 é o um múltiplo do 2. E olha a explicação para isso. 2 vezes 3 é igual a 6. Viram só? Então, quando você multiplica né, esse. É, o divisor, né? Pelo fator, você obtém justamente o número que a gente está procurando. Então, quando eu multiplico 2 vezes 3, eu obtenho o 6. Tudo bem? A mesma coisa eu posso fazer, ó, pegando aqui o 2, que é divisor, e dividir o 6. Então, veja, 6 dividido por 2 é igual a 3, tá? Tá? Então, toda vez que você quiser saber se um número ele é múltiplo do outro, o que, é que você vai fazer? Você vai é, dividir esse número, tá? Então, por exemplo, eu tenho aqui o número 12. O 12, será que o 12 ele é múltiplo de 3? O que a gente faz para descobrir isso? Então, você divide 12 por 3. Opa, 12 dividido por 3 é igual a 4, porque eu já sei que 3 vezes 4 é igual a 12. Tá? Se você tiver em dúvida é, se o 45 ele é múltiplo, sei lá, do 5. Será que 45 é múltiplo de 5? Para você descobrir, você usa esse método. Divide 45 por 5. Se o, o resultado der o um número exato, significa que o 45 ele é, divisor, ele é múltiplo sim, do 5. 36 ele é múltiplo de 3? Mesma ideia, você divide 36 por 3, né? Se o resultado obtido for o um número é, inteiro, ou seja, um número natural sem vírgula, 36 dividido por 3 dá 12. Então, 12 é um número natural, ele não tem vírgula, não é fração nem nada. Então, como a, a, a divisão deu exata, então eu já sei que esse 36 ele é múltiplo é, de 3. Entendido até aí? Vamos então, seguindo com a próxima cartela. Onde nós temos aí um novo conceito. Veja. Quando um número é múltiplo de outro, é o mesmo que dizer que o primeiro é divisível pelo último. Foi o que nós vimos no exemplo anterior. Olha só. 6 é múltiplo de 2. Portanto, 2 né, é divisível. Ou seja. 2 é, div é divisor do 6. Quando você divide ó, 6 é, por 2, você obtém 3, não é verdade? Então, esse 6 ele é múltiplo de 2. Porque, conforme nós já vimos agora há pouco, né? conforme eu já expliquei para vocês, para você descobrir se um número é divisor de outro, basta você fazer essa divisão. Então, divide 6 por 2. Você obtém 3. Tudo bem? Tranquilo? Sendo assim, os múltiplos de um número podem ser obtidos multiplicando por 1, 2, 3. Olha só. Então você, é, quando quiser obter os múltiplos de um número, tá, basta você ir multiplicando. Mas existe uma outra maneira também que a gente pode encontrar. É, os múltiplos de, de qualquer número. Veja bem. Eu posso obter os múltiplos de 2. Sabe de que forma? Contando. Eu posso contar de 2 em 2. Então eu vou contar 2, 4, 6, 8, 10. Viram só? Todos esses números são múltiplos de quem? Do 2. Tá? Os múltiplos de 3. Eu tenho 3, 6. 9, 12, 15. Você vai contando de 3 em 3. Os múltiplos de 5, mesma ideia também. 5, 10, 15, 20, 25. Viram só? Então, dessa forma, você consegue obter é, os múltiplos de qualquer número, tá? Eu posso obter o múltiplo de 8, por exemplo. Como é que eu obtenho o múltiplo de 8? Mesma ideia, eu vou contando de 8 em 8. Tá? Então. É dessa forma que a gente vai encontrar os múltiplos de qualquer número. Vamos voltar para essa nossa cartela? Nós temos aí, ó. vamos finalizar aqui o, o conceito. Logo, os múltiplos de um número são infinitos, né? Por que, que eles são ditos infinitos? Porque eu posso contar esses números até o infinito. Veja, dei o um exemplo para vocês do múltiplo de 2. Então, olha só: 2, 4. 6, 8, 10, né? Posso fazer isso com qualquer número que você quiser. Posso ir contando até o infinito. Vou pegar os múltiplos de 10, olha só. 10, 20, 30, 40, tá? E assim eu vou somando né, de 10 em 10 e obtendo todos os múltiplos, ok? já os divisores de um número são aqueles cuja divisão tem como resultado o um número inteiro ou seja uma divisão exata tá o número inteiro que ele se refere aqui é o um número natural é o um número que ele não, não tem vírgula não é fração tá é uma divisão realmente exata bom aqui nós temos um esqueminha de como a gente faz essa essa divisão tá Vamos aqui relembrar alguns conceitos. Para saber se um número é múltiplo de outro, devemos dividir o múltiplo pelo número. E a divisão deve ser exata. Então, foi o que nós já conversamos agora há pouco. Se você quer saber se é, um número é divisor de outro, por exemplo, eu quero saber se o 45 é divisor de 5. Então, eu vou dividir 45 por 5. Se eu obter um resultado exato, então significa que 45 de fato é múltiplo de 5. É o que acontece aqui com o 72. Eu quero saber se 72 é múltiplo de 6. Por exemplo, será que 72 é múltiplo de 6? Então veja que nós temos que fazer uma divisão. E aí nós vamos entender aqui cada elemento que tem nessa divisão. Veja, o 72 que é o número, digamos assim, o número principal, ele é chamado de dividendo. Tudo bem? Aquele número que vai dividir o 72, que nesse caso aqui é o 6, ele é chamado de divisor, tá? Esse 12 aqui, ele é o resultado da divisão, né? Então esse resultado da divisão, a gente chama de quociente. Tá certo? Quando essa divisão é uma divisão exata, aqui, ó, vai restar sempre zero. OK? Vai restar sempre zero. Então 72 dividido por 6 é igual a 12, e o resto aqui é zero, não é nada, tá? Por quê? Porque esse 72 ele divide exatamente, ou melhor, o 6 ele divide exatamente os 72 sem sobrar nada. Então, imagina só o seguinte: vamos pegar aqui 72 reais e dividir para seis pessoas. Quanto que cada pessoa ficaria? Quanto que ficaria para cada um? né Ora, ficaria 12 reais e não sobraria nada. Mas, imagina o seguinte: eu vou pegar agora 73 reais. Vamos supor, vou pegar 73 reais e vou dividir agora por seis. Olha o que vai acontecer. Cada pessoa vai ficar com doze reais, né? Ou seja, as seis pessoas ficarão com os doze reais. Só que no final vai sobrar aqui, ó, um real dessa divisão, tá? Vai sobrar um realzinho. Então a divisão ela não é exata nesse caso, tá? Então essa é a estrutura. De qualquer divisão que a gente é, vá fazer. Então, pode dividir qualquer número por outro? Claro que pode. Só que existem números que a divisão vai dar exata e existem outros que a divisão não vai dar exata. Vai sobrar ali sempre é, um resto. Bacana? Tranquilo até aí, né? Vamos então para uma situação, um problema rapidinho? Acompanha comigo. Veja. Vamos aqui analisar. Essa situação é um problema. Olha só. Em uma sala de aula, a quantidade de alunos presente é um número múltiplo de 8. E está compreendido compreendida entre 30 e 40. Olha só, né? Situação interessante. Quantos alunos tem na sala de aula? Então, veja que ele não deu a quantidade de alunos, né, que a gente precisa Encontrar na sala, ele apenas disse que tem uma quantidade qualquer lá nessa sala, né? Como é que a gente vai fazer então para descobrir que quantidade é essa? Bom, vamos recorrer aos conceitos de múltiplos que nós acabamos de estudar, tá bom? Então, olha só, ele disse que esse total. É um múltiplo, né? Essa quantidade que ninguém sabe quem é, vou colocar aqui uma interrogação, porque nós não sabemos que quantidade é essa, né? Essa quantidade é um múltiplo de 8. Muito bem, é um múltiplo de 8. Nós sabemos também que essa quantidade está entre 30 e 40. Só que entre 30 e 40 pode ser qualquer número. Pode ser o 32, Pode ser o 34, né? Pode ser o 33, pode ser o 39, pode ser qualquer número. Então a gente não, não pode chutar. Nesse caso, nós temos que descobrir exatamente que quantidade é essa. Muito bem, muito bem. Então, para a gente resolver esse probleminha, nós vamos recorrer aos conceitos que nós já estudamos até aqui. De que forma? Vamos escrever. Todos os múltiplos de 8. Todos não, né? Vamos escrever alguns. Então, vamos começar aqui com o 0. Veja. O 0 é o ponto de partida. Tá? Então, o próximo número aqui é o 8. Tudo bem? Por quê? Porque 0 mais 8 vai dar o próprio 8. Quem é o terceiro elemento? Então, eu vou somar 8 com mais 8. E vou obter ó, o 16. Ok? O próximo, eu vou somar com 8 de novo. Então, eu vou somar 16 mais 8, que eu vou obter aqui 24, tá? Próximo número. Pense aí, que número é o próximo? Eu vou somar 24 mais 8, né? Que vai dar 32, né? 6 mais 2 é igual a 8. 32, beleza? Vamos colocar mais um aqui? O próximo aqui, depois do 32, quem seria? Então seria o 32 mais 8 que dá os 40. Ok? Muito bem, muito bem. Então veja. Vamos colocar mais um só para a gente finalizar aqui: ó. 48. Beleza. Esses são alguns múltiplos do 8. Tá? Esses são alguns múltiplos do 8. Vamos entender agora, terminar de entender a questão. Quantos alunos tem na sala? Veja, eu sei que o quantitativo de alunos está entre 30 e 40, não é verdade? Então, esse quantitativo está entre 30 e 40. Veja que, na sequência que nós montamos aqui, ó, 8, 16, 24, né, até o 48, o único número que está. Entre o 30 e o 40 é justamente o 32. OK? É o 32. Então, nesse caso, a quantidade de alunos que nós temos na sala é igual a 32, tá? Professor, não poderia ser o 48? Veja que o 48, ele está fora daquela faixa que ele deu ali, tá? Então tem que ser o 32, isso porque nós conseguimos encontrar o 32 a partir do conceito de múltiplos, né? Eu fui contando de 8 em 8 e consegui é, colocar uma sequência numérica ali, né? E eu encontrei o valor, é, o total de alunos nessa sala. Tá bom. Vamos agora a uma outra situação que envolve aí essa questão dos múltiplos e divisores. Acompanha comigo. Situação problema de número 2. Vamos lá, vamos lá. Um escritório comprou os seguintes itens: 140 marcadores de texto, 120 corretivos, 148 blocos de rascunho e dividiu esse material em pacotinhos, cada um deles contendo um só tipo de material. Porém todos com o mesmo número de itens. Lembram da do probleminha lá da do nosso vídeo do início da aula, onde ela tinha 36 pirulitos, né, e precisava dividir esse quantitativo em, em pacotinhos, né, com a, todos com a mesma quantidade? Nós temos uma situação parecida aqui. OK? Sabendo-se que Todos os itens foram utilizados. O que, que ele está dizendo com isso? Que não teve sobra, tá? Não teve sobra. Então, o número total de pacotinhos foi de. Muito bem. Então, nós temos aqui algumas alternativas, tá? De A a D. Ok? Então, a primeira coisa que nós precisamos é, entender aqui, pessoal, é o conceito de MDC, tá? Eu vou colocar na, na, próxima, na próxima tela que é para ficar melhor, tá? Então veja que nós temos os seguintes números. Eu tenho o 140, eu tenho também o 120 e o 148. 140, o 120 e o 148. Como é que a gente vai resolver esse probleminha aqui? Veja, vamos relembrar os conceitos de MDC que nós já estudamos em algum momento, né? Mas aí, claro, a gente vai esquecendo das coisas aqui. A gente vai relembrar o MDC. O que significa o MDC, né? É o máximo divisor comum. O que significa isso na, na lógica? Máximo divisor comum. O máximo divisor comum, pessoal, é aquele número que divide todos os outros, ok? É um número que divide todos os outros. Se eu tiver pelo menos um número que não é divisível por esse 12, então ele não é o máximo divisor comum, tá? Então, para ser o máximo divisor comum, primeiro ele tem que ser o maior de todos, né? E segundo, ele tem que dividir todos os outros elementos, tá? Quando a gente encontrar esse máximo divisor comum, aí a gente vai dividir com o quantitativo que nós temos ali, que é de 140 peças, né? Depois temos 120 e 148, tá? Mas eu vou explicar para vocês passo a passo. Primeiro, eu quero que vocês entendam esse conceito de máximo divisor comum. Eu tenho que dividir todos os números é, por um único número. Bacana? Combinado? Vamos voltar lá então. Então, veja. Eu vou começar aqui dividindo por 2. Olha o que vai acontecer. O 2, será que ele divide o 140, o 120 e o 148? Com certeza, né? Porque nós já estudamos que é, todo número par ele é divisível por outro número par. Então, nós temos números pares sendo divididos por um outro número par. Então, 140 dividido por 2 dá 70. 120 dividido por 2 dá 60. 148 dividido por 2, olha só, a metade de 140 é 70, né? E a metade de 8 é 4, então 74. OK? O 2, ele é, ele pode ser considerado um divisor comum de todo esse dos dos três números, com certeza, né? Ele dividiu todo mundo. Vamos continuar dividindo por 2 ainda. 70 dividido por 2 dá 35. 60 dividido por 2 dá 30. 7,4 dividido por 2 vai dar 37, né? Metade de 70 é 35, metade de 2 é 4. Metade de 4 é 2. 37. Agora, observa o seguinte: eu posso continuar dividindo por 2. Eu até posso, só que eu não vou conseguir dividir todos os valores, tá? Por quê? Porque o 35, ele não é divisível por 2, porque ele é um número ímpar, tá? Então eu já sei que aquele 2 que eu coloquei ali, por último, ele não é, é um divisor comum dos demais. Tá bom? Por quê? Porque ele não divide os outros. Então vamos continuar, vamos seguindo. Vamos lá para nossa cartela. Tudo bem? Então esse 2 aqui, ó, eu não vou aproveitá-lo, tá? Já vou parar minha divisão aqui mesmo eu só vou aproveitar esse 2 e esse outro aqui. Ou seja, meus amigos, o MDC de 4, ou melhor, 140, 120 e 148, nada mais é aqui o 4. Por quê? Porque eu vou multiplicar, ou elevar 2 né, ao quadrado, que é a mesma coisa que 2 vezes 2, que dá 4. Okay? eu vou multiplicar esse 2 com esse outro 2 aqui que vai dar 4. Ok, então com isso o que, que eu vou fazer agora, eu vou dividir todos os valores que eu tenho: ó, 140, 120 e 148. Vou dividir por quem? Por esse meu MDC que eu acabei de encontrar. Tá, então eu vou pegar aqui 140 e vou dividir. Por 2, dois, por dois não, perdão, por 4, né? Que é o MDC. Então, 140 dividido por 4 dá 35, né? Metade de 140, 70, 35. Beleza. Agora eu vou dividir 120 por 4. Metade de 120, 60, metade de 60, 30. E o último, né?

Pacotes, olha só, ele quer saber quantos pacotinhos eu vou conseguir formar. Então veja: com esse total aqui de 140, eu vou conseguir formar 35 pacotes, tá? Com o um total de 120, eu vou conseguir formar 30 pacotes. E com esse 148 aqui, ó, 148 é o total de blocos de rascunho, né? 120 são os corretivos e 140 são os marcadores tá então dividindo todos esses valores aqui todos esses números por 4 eu obtenho o total de pacotes tá de cada um como ele quer saber quantos pacotes eu vou obter no geral então eu vou somar 35 mais 30 mais 37 né eu vou obter aí os 102 que é o resultado final tá bom letra D ok então tá aí, pessoal, esse foi o conteúdo da nossa aula de hoje. E a gente se encontra aqui numa próxima oportunidade. Até lá.